Keep all your game, as in loss, as in loss. It's all the same, as in loss, as in loss. Keep all your game, as in loss, as in loss. It's all the same, as in loss, as in loss. Bem com vocês, eu sou a Cris e você está no canal Em Casa com a Cris. Feriado por aqui, já tomei o meu café, já cuidei das minhas plantas, como vocês viram ali, já arrumei a cama, já comecei o meu dia aqui bem gostoso, tá bom? Dando uma organizadinha aqui, coloquei as minhas folhagens que eu tinha deixado elas lá para pegar uma chuva, já coloquei elas no lugar, elas estão ficando bem bonitas, né? E tô cuidando, ó, o Nicolas tá ali, já tomou a pule, já acordou. Vou aqui. Tá ali com os carrinhos dele, daqui a pouco eu vou trocar ele também, tirar esse pijama, né, Nicolas? Então, meus amores, eu vou estar vlogando aqui o meu dia pra vocês, vou estar mostrando, né? À tarde eu quero ir no mercado comprar frutas e verduras, né, que acabou tudo por aqui. Então eu quero ir lá pegar frutas e verduras, daí eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou costurar um pouco hoje ainda, tá? Porque eu tenho bastante serviço, então eu vou costurar, tá bom? Depois eu vou fazer um almoço e assim eu vou mostrando o meu dia aqui pra vocês, tá bom? Então se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like pra mim, tá bom? Não esquece, o like é muito importante, tá bom? Se inscreve aqui no canal, você que não é inscrito, deixa um comentário, compartilha, me ajude a fazer esse canal crescer, tá bom? Venha fazer parte dessa família que eu vou ficar muito grata com cada um. Tô muito feliz, tá chegando bastante gente, tá bom? Meus vídeos estão indo devagar, mas tá indo, né? O importante é a gente ver que tá crescendo, tá bom? Então, eu tô muito grata e muito feliz por cada um que vem, cada um que comenta, tá bom? Fico muito agradecida mesmo. As pessoas que assistem os vídeos de verdade, né? As que só vêm porque querem uma retribuição, essas, né, faz parte, sempre vai ter, né? Mas sempre tem aquelas que assistem o vídeo todo, que gostam, né?
do conteúdo da gente, que tem um carinho pela gente. Sintam-se abraçadas, eu sinto muito carinho por vocês também, tá bom? Então vamos lá pro vídeo, né? Continuar aqui esse feriado de finados aqui, tá bom? Então eu vou lá costurar um pouco e vou mostrando o restante do meu dia aqui pra vocês, tá bom? Então sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Ó, o Nicolas tá aqui brincando já com os carrinhos. O Spook? Ele bota nome em todos os carrinhos dele, né? Olha esse carrinho. Quem é esse aí? O Dan. É o Dan? E esse? O Spook. O Pock? E esse? Mickey. O Mickey? Ó, tem um Mickey grandão, ó. Tem um Mickey grandão e um Mickey pequenininho, né? Que lindos, mãe, os meus carrinhos. E assim ele fica o dia todo com esses carrinhos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Não repara a bagunça que tá lá na minha facção. É que tem um monte de coisa que a minha filha vai cortar pra mim, né? Que eu fiz ontem. Eu fiz tudo as bainhas ontem, né? Eu tô fazendo um shortinho bem bonitinho. Então eu fiz tudo as bainhas. Isso aqui tudo ela tem que cortar pra mim, tá bom? Daí agora eu tô montando o verdinho ali aos cós, tudo pra ela cortar, tá? Então, assim, tem bastante serviço aqui. Deixa eu mostrar, ó. Eu fiz uns aqui pra ver como é que ficava. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ele é. Ó, eu tô fazendo aqui um shortinho bem básico, ó. Só fechar entre perna agora, né, e pregar o cós, tá bom? Hoje é feriado por aqui, eu achei que não vinha nada, mas chegou aqui uma comprinha nossa aqui, do meu marido, né? Porque eu nem contei pra vocês, né? Mas ele perdeu o tablete dele, a gente foi levar o Nicolas no médico e ele colocou o tablet em cima do carro, sabe? Pra botar o Nicolas na cadeirinha, o tablet de trabalho dele, e ele não deixou... Esqueceu em cima do carro, daí já era, né? A gente não achou mais. Daí agora, ele comprou outro, né? Daí chegou hoje, agorinha chegou. Olha só. Daí foi comprado, levou uma semana, foi comprado terça-feira da semana passada. Ó, e chegou hoje, uma semana depois. Ó. Bem embaladinho, né? Deixa eu abrir aqui. Eu tô abrindo, nem é meu, eu tô abrindo. Tô abrindo pra mostrar pra vocês. Olha só que lindo que ele é. O Dan! Bem grandão, que ele usa pro trabalho, ele é vendedor. É o Dan, filho. Daí ele usa pro trabalho dele, né? Daí já falei pra ele ali, ele tá pedalando. Já ficou feliz, porque ele tava... Só com o celular, porque o celular é muito ruim, sabe? Daí aqui dentro vem o carregador, né? Carregador. Ó, o fio e o carregador, só isso que vem. Não vem fone de ouvido, né? Então, ó, foi um recebido pago, né?
Então, meus amores, ó, arrumei a mesa. O Nicolas tá ali, tá brabo, porque ele quer ambulância em cima da mesa. Vê se pode. A ambulância daquele tamanho, ele quer botar em cima da mesa. Pois a mãe da ambulância. Vamos comer agora. Eu vou fazer o pratinho dele. É um xaropinho da mãe, né? É um xaropinho, mãe. Olha que triste que eu tô, meninas. Minha mãe não quer me dar o meu... O meu ambulância. Mãe! É, a mãe depois a mãe dá, tá bom? Esmagar uma batatinha junto, porque ele não gosta muito, não, tá? Ó, ele já fala que não. Não, mas tirou, pronto, não tem batata. Pronto, não tem batata, ó, é só arroz. Ele, é só o arroz que ele gosta de comer. Quer macarrão? Quer macarrão? Não. Não? Tá bom, então. Então é só arroz, né? Pronto, amor, ó, só arroz, ó. Que delícia de arroz. Tá quente, hein? Viu? Pronto. Vou fazer o meu pratinho. 2000 anos depois. Oi, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A gente chegou do mercado agora. Fomos lá pegar umas frutas, né, e verduras lá. Daí eu peguei umas coisinhas lá também, né, que como eu falei, eu não tinha achado o desinfetante UAU lá, né, no mercado que eu fui, lá no Comprão, daí eu fui hoje ali na Cooper, daí eu encontrei lá, daí eu trouxe três e trouxe esse aqui que tava em promoção lá, era 2 litros por R$ 5, daí eu trouxe um pra ver se é bom, daí eu trouxe dois filtros de papel aqui. Um para minha garrafa nova, que é o 102, né? E o 103, porque o meu marido é teimoso, ele quer fazer café no negócio dele lá. Né, amor? Ah, blagueiro. Teimoso. É ele que faz café aqui em casa, então eu deixo, né? Daí aqui eu trouxe um pãozinho, desse pãozinho aqui, né? Pãozinho, né, filho? Daí aqui eu trouxe um peito de frango. Oi? Aqui eu trouxe peito de frango também, só que esse aqui é pra comer com pão, né? Peito defumado. E aqui é o peito de frango pra fazer receitinha. Daí aqui o meu marido trouxe essa mostarda aqui, diferente aqui. A gente experimentou e eu gostei. Ela é com laranja, bem gostosinha. Daí eu peguei cominho em pó, peguei o açafrão nesse coisinho aqui tava mais barato do que num de pacotinho. Daí eu coloco lá dentro do meu tempero, né? Daí aqui eu peguei coentro em pó. Peguei essa bolachinha aqui que é muito gostosa, essa bolachinha aqui. Essa é de nata, mas é bem gostosa. Uma maionese Hellmann's e o suco de 2 litros, que eu gosto bastante desse suco. Agora deixa eu mostrar aqui pra vocês as frutas e verduras. Ó, peguei banana branca, aqui tem um brócolis, um abacaxi, bem grandão, é abacaxi, né, Nicolas? Um abacaxi, aqui tem batatinha, cenoura, aqui tem um pouquinho de uva, que a uva tava R$ 10 o quilo, aqui tem uma bandejinha de morango. Aqui tem pêssego, eu adoro esse pêssego aqui. E aqui tem aquelas ameixinhas, né? Nectarina que eles falam, né? Eu peguei um pouquinho de pêssego, um pouquinho de ameixinha. Aqui é maçã, a batata eu já mostrei. Aqui é manga, ó, 2 pacotinhos com manga, 2 mangas em cada. Aqui tem 2 mamão, papaya.
Aqui tem abobrinha verde, pimentão verde, tomate e uma couve-flor. Daí, assim, cebola eu ainda tenho em casa, eu não peguei. Tomate eu peguei pouco porque tava bem carinho, tá? Até as frutas, verdura, estão num preço, assim, que não tá ajudando muito, né? Mas eu vou higienizar aqui, vou lavar elas e vou guardar. No sleep, trying to do my thing, but you always got me in too deep. Can't breathe. You keep making faces that I don't wanna see. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. Everything you say make me look the other way. Então, meus amores, ó, eu abasteci ali as minhas coisinhas com os temperinhos que eu comprei, né? E deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vocês viram, lavei todas as frutas. Então, aqui eu deixei só algumas, tá? Tipo, a manga mais madura eu deixei aqui, que daí amanhã a gente já come, eu faço um suco com ela, tá bom? Aqui tem maçã e banana. E o restante eu coloquei tudo na geladeira, tá? E como eu comprei bastante fruta pra não estragar, tá bom? Então, ó, aqui eu coloquei o peito de
peito de frango, né, que eu comprei, e aqui tem queijo. Daí aqui eu coloquei, né, como vocês viram, né, o pêssego e a mexinha, a nectarina. Aqui tem a uva e os morangos. Ali embaixo tem mamão e a manga. Ali tem uma mamão aberto, que eu comi um pedaço hoje de manhã. Amanhã de manhã eu como o restante. Eu não guardei no potinho que eu acabei esquecendo, mas é bom sempre guardar no potinho, tá bom? Ó, ali eu tenho o abacaxi. Aqui eu botei o tomate e o pimentão. Eu sempre coloco nesse pote aqui. Daí lá eu tenho o brócolis e a couve-flor, eu cortei e coloquei lá no saquinho. Repolho, que eu já tinha comprado. E ali embaixo ficou cebola, a cenoura, abobrinha e as batatas estão ali. Ali eu tenho o ovo. E eu esqueci de mostrar para vocês, eu comprei outra cartela com 30 ovos também hoje lá no mercado. Então ficou assim, tá bom? Geladeira bem abastecida, gratidão, né? Consegui colocar tudo em ordem. O Nicolas tá lá tomando banho já. Já são, ó, 7h45, tá? Então, assim, eu vou terminar esse vídeo aqui com vocês, tá bom? Então, meus amores, vou terminar esse vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Vloguei aqui o meu feriado, tá? Eu trabalhei um pouquinho, como vocês viram. Ainda consegui fazer dois tamanhos de short completo, tá? Tá prontinho, amanhã eu começo cedo. E amanhã, pra quinta, eu já acabo aqueles shorts lá que eu mostrei pra vocês, aquelas bermudinhas. Ó o Nicolas batendo lá no banheiro, sempre fazendo bagunça. Então, mostrei aqui pra vocês, desde o meu café da manhã, mostrei o almocinho gostoso que eu fiz. As nossas comprinhas, né? Como eu higienizo as minhas frutas, né, e verduras. Então, assim, só lavo mesmo com água e vinagre, água corrente. Não passo sabão, nada nelas, assim, é assim que eu faço, tá bom? Daí quando vai comer, a gente lava de novo, né? Assim a gente vai fazendo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Gravei com muito carinho pra vocês, tá? Me sigam lá no Instagram, vou deixar passando aqui, tá bom? Eu nunca me lembro de falar isso pra vocês, mas me sigam lá, eu vou estar postando bastante coisinha em tempo real lá pra vocês. Vou tentar conciliar, né, o meu Instagram aqui com o YouTube. É um pouco difícil, porque já é difícil aqui, imagina os dois, mas eu vou tentar, eu prometo, tá bom? Me sigam lá pra me ajudar a crescer lá também, tá bom? Eu agradeço a cada um que tá aqui comigo, que ficou comigo aqui até agora, tá bom? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like pra mim, se inscreve aqui no canal, você que não é inscrito. E você que ficou comigo aqui até agora, gratidão mesmo, de coração, tá bom? Fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!